Então, um velho conto que muitos já ouviram e que muito tempo atrás teve uma suposta aparição disso. Um homem na casa com seus 10 filhos e sua esposa. E muitos falavam para ele que lá, por perto de onde ele morava, que era uma floresta muito escura, e quase todas as noites a lua brilhava lá. Era apenas a única luz que tinha e parecia prata. Então, certo dia, ele estava na varanda da casa e viu um mato fazendo muito barulho. Muitos cachorros que tinham por lá começaram a latir bastante. O homem então se assustou, entrou para a casa dele. Era tanto silêncio que dava para ouvir o barulho das trancas e janelas sendo fechadas. Assim, ele colocou a mulher e os filhos deles no porão, pegou a sua velha espingarda que ele tinha e ficou sentado na porta. E cada vez mais o som dos cachorros ia chegando mais perto, como se eles estivessem rodeando. A sombra também foi crescendo. Então, era tão grande essa sombra que tampou a luz da porta. O homem então se assustou mais ainda, tentou ajeitar a espingarda e apontou para a porta. O homem cada vez ficava mais apavorado. Quando o homem se aproximou da porta, apontando a sua espingarda, uma mordida feroz começou a arrebentar a porta. Quando o homem viu os dentes daquilo, ele deu o primeiro tiro. Não aconteceu nada. Ele deu outro tiro. Então, essa sombra fez um barulho muito estranho e devagar foi se afastando. Nisso os cachorros também foi parando devagar os latidos. Depois disso, o homem abriu a porta para ver se aquela sombra monstruosa estava lá. E não estava mais. Depois disso, o homem foi lá, pegou sua família e foi para um vilarejo pequeno que tinha ali. Ele contou aquilo para os outros. E muitos falavam que era um suposto lobisomem que vivia ali.